Sua cartilagem tava doendo muito? Tava. Tava assim. Aqui na pontinha, né? Espetando, assim, como se estivesse fincando, assim, até dormindo assim. Quando eu acordava, eu sentia. Durante a noite, eu tava sentindo. Então, assim, né? Incomodando. Aí tinha uma pontinha, né? Eu não vejo, não, né? Meu barrigão não deixa eu ver, não. Mas. Eu peço ele em casa para olhar. Melhor que eles passaram. Você me fez pagar um bocado de pecado com essas unhas, pega não? Você paga um bocado de pecado com essas unhas. Não posso usar tênis. Pensando, quando eu ficar bem velhinha, como vai ser? Vou ficar deixando com minha vida inteira? Não sei o jeito, não. É, amiga. Pior que a gente vai ficando mais com idade, a gente vai tendo mais problema ainda. Vai sair, a unha fica mais grossa, eu acho. Vai ficando pior, né? Se quem for cuidar de você, vai pagar uma podóloga pra ir na sua casa. Só se for você. Tá aquele seu amigo lá pra ir na sua casa, fazer sua unha. Ah, pois é. Eu tinha esquecido do teu amigo. Meu colega. Aqui? É, esse latinho direito. Aqui na ponta? Aí, ponta daí. Aqui, amiga, acho que não tem nada pra tirar, não, viu? Te doando mesmo tua dor. Pode ser. Ó. Já saiu tudo que tinha pra sair. A dor que já tinha, né? É, aí mexe. Aí fica a memóriazinha da dor ainda uns dias. Mas não vai ficar te batejando à noite mais.
Esse ladinho dói? Dói. Ajuda a digestão do perigo. Que dói? Fundinho doeu. Como está? Está bem ruim. É. Quanto eu puxo? Doeu. Eu vou lutar. É? É. Deve ter pegado um pouquinho lá embaixo na tua pele. É, aí eu. A horta está bem colada, eu vou deixar essa. É, ela esticava, né? Uhum. Como é que estamos? Sente algum espetado ainda de algum lugar?
Gente, eu não vou tirar a alça, porque essa alça não se fica se tirando mesmo, não, tá? Só tirei a outra porque já estava um pouquinho descolada, mas essa alça aqui a gente cola e ela só quando ela chega até aqui que a gente tira. Chega na borda. Mas tá coladinha, tá direitinho, deixa ela permanecer aqui abrindo. Eu vou pôr de novo na outra, né? Porque tua mãe tá bem melhor do que da última vez que você veio. É isso que eu vou falar. Aqui, gente, eu coloquei a hortas na unha dela. Ficou assim. Curte e comenta. Se inscreve no meu canal também, tá? Esquece não. Beijo, até.